Marcos Ochoa. Ah, Paulo, sétimo título de Grand Prix e muito perto de uma Olimpíada. O que vale esse título? Ah, vale para o emocional, vale para a gente chegar cada vez mais confiante. Hoje a gente tem um parâmetro do que a gente precisa, né? E em cima disso a gente vai buscar melhorar o melhor possível, né? Quanto antes, até porque está em cima a Olimpíada. Então a gente tem um parâmetro bom dos cinco jogos que nós fizemos agora nessa fase final para chegar lá melhores ainda. Eu acho que qualquer outro ano o Grand Prix vale muito. No ano de Olimpíada, que talvez não tenha essa sensação de grandeza, talvez, que teria num ano normal, né? É porque a Olimpíada é o campeonato mais importante, então o Grand Prix acaba sendo uma preparação da Olimpíada. Talvez outros times não dê tanto valor quanto a gente, mas pra gente sair daqui com uma moral legal, sendo campeã, pra gente é muito importante. Popão, você sente que falta pouco pra vocês estarem no ponto que vocês querem? Falta pouco, a gente demonstrou que a gente está no crescimento, mas tenho certeza que cada uma tem muito mais para dar ainda, a gente tem muita coisa para evoluir e acredito que agora, depois desses jogos, a gente vai corrigir algumas coisas para chegar na Olimpíada com tudo perfeito. Se vocês imaginassem, por exemplo, 40 dias atrás, quando vocês começaram esse périplo, digamos assim, vocês acham que foi exatamente o que vocês pretendiam, chegar no ponto que está? Falta alguma coisa? Vocês até já estão melhor até do que se esperava, ainda faltando quase 3 semanas, em 1 mês para a Olimpíada. Não, mas nós chegamos esperando, é claro, chegar o quanto antes numa forma técnica e tática muito boa. Aí acabou acontecendo muito naturalmente, sabe? A partir da segunda etapa para frente, a gente foi se encontrando, partiu individualmente, depois a gente fechou o grupo de uma maneira que o foco passou a ser um só, o objetivo é o mesmo de todas nós. Então, isso com certeza colaborou muito para essa nossa melhoria, essa nossa evolução. Mara, vocês voltam para o Brasil amanhã. Esse tempo que tem entre agora e a Olimpíada é um tempo importante para descansar? Ou, por outro lado, até é um pouco arriscado no sentido que vocês perdem um pouquinho do pique? Arriscado é se a gente não tomar cuidado. A gente tem que ter algumas precauções nessa época. A gente tem que não deixar de malhar, não perder a parte física, porque é muito importante agora para a gente. E serve para a gente matar a saudade da família, descansar, que não dá, não tem como ir direto, fazer todos esses dias direto, porque psicologicamente não é muito fácil. Então o Zé dá essa quebrada para a gente se recuperar fisicamente também. Pofão, vocês voltam para o Japão uma semana aqui antes de ir para Pequim. Bom, dá sorte o Japão, né? Eu creio que tem que ser uma ponte aérea, né? Um ponto de partida aqui que dá sempre um pouco de sorte para o Brasil. E a gente vai passar por aqui antes de ir para Pequim. Então a gente espera levar bons fluidos aqui do Japão para a gente conquistar uma coisa boa lá na Olimpíada.